you call. So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all. Oi, gente! Estamos dando início a um vlog muito especial aqui no canal, gente. Essa é a minha primeira viagem internacional e nós vamos pra Disney com todo o time da Salon Line. E nossa, eu tô muito empolgada, muito emocionada e já tá uma galerinha aqui. E olhem essas lindas. Oi, gente! Hi, guys! A gente é podre, mas a gente é empolgada, a gente tá naquela alegria. É porque assim, a gente vai pra Disney, né? Então a gente não tá sabendo lidar. Disney! Disney! Disney, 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 Disney. Gente, eu vou tentar compartilhar tudo com vocês, vou tentar filmar bastante vlog. Eu quero aproveitar e me divertir bastante, né? Mas eu vou ver o que eu consigo ir filmando pra vocês. E hoje é quinta-feira, eu fui ontem pra Brasília, daí hoje bem cedinho a gente veio pra Campinas e de Campinas a gente vai direto pra Orlando. E a gente vai ficar 6 dias lá, a programação tá muito legal. Vai ter passeio, vai ter surpresas. Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. They try to bring the suckers out. Gente, olha que delícia esse almoço. Arroz, guisado de carne, cenourinha, daí vem uma salada, pãozinho e um pudim. Eu amo pudim. Amei. Não, gente, muita emoção. Nossa, não caiu a ficha que eu tô aqui. Tô. Hello, how are you? Gente, sério, não caiu a ficha ainda. Ai. São 6h25, tipo, ainda tá muito sol. E no Brasil ainda tá, já tá escuro, né, na verdade. No Brasil já tá escuro, aqui tá mó sol. Ah, chegou. Que linda! Ai, gente, emocionadas, animadas. Eu dormi muito, tô muito feliz. Você dormiu muito? Eu não dormi nada, você acredita? Eu não almoçar, menina. Olha só. Ixi, eu não dormi nada. Na volta eu vou dormir, certeza. E aí, Daisy? Animada? So excited. Podre. Muito animada. Uhul. Misericórdia. Essa menina, viu? Como é, Ju? Que eu mandei um pouco igual. Opa, ele passou o funcionário aqui do aeroporto e a Ju. Opa! Tipo, não é assim que se cumprimenta por aqui. Já começou, viu, gente? A dar bobeira no inglês. Start. Start. Gente, olha como eu sou chique. É a primeira vez que eu tô andando de metrô na minha vida em Orlando. Porque eu sou dessas, né? Assim, quando eu vou estrear uma coisa, eu estreio nos Estados Unidos mesmo. Gente, 7h40 da noite tá esse clima, esse sol, gente. Opa! Será que é o nosso? Busão Salon Line. Tá todo mundo aqui no ônibus. Ai, não, gente, sério, o ônibus é gigante e tá só a gente, vou mostrar. É porque as outras meninas, elas estão vindo pelo aeroporto de Guarulhos. A gente veio por Campinas, então por isso que tá dividido. Aí agora a gente já tá indo pro hotel e aí chega lá eu mostro tudo pra vocês. Deus, agora eu vou ver as ruas de Orlando. Vou filmar tudo. A gente tá pegando bem o pôr do sol, deixa eu filmar. O que acontece? O nosso plano é chegar no hotel, correr, fazer check-in e ver se a gente já consegue ir em alguma loja pra comprar eletrônico. Tá? Que já são, né, 8 horas da noite, não parece, mas é. E aí a gente vai ver se vai dar tempo, mas tomara que sim, porque a gente já fica com essa parte das compras já feita, sabe? E aí se der certo eu vou contando pra vocês. Vamos lá, chegamos a tempo, mas estamos assim, correndo. Chegamos a tempo, mas estamos correndo. Gente, como vocês viram, a gente saiu assim, correndo do hotel. Depois eu vou mostrar lá pra vocês, fazer um mini tour lá. Mas a gente veio aqui agora na Best Buy comprar os eletrônicos. O que é legal, porque daí a gente já elimina essa parte e depois fica com a grana livre pra comprar as outras coisas, né? Então, porque como são os itens mais caros, né? Então a gente vai fazer isso, porque vai ficar melhor. Into my heart, but you don't see that I just want you. You get me things, but I don't care. Oh, gente, agora que eu piro. Olho tanto de câmera, tanto de lente. Eu quero muito uma lente. Eu queria uma lente da Sigma, só que não tem dela aqui. Só tem pra Canon, só tem da Canon mesmo, sabe? Gente, pirei. E várias comprinhas feitas. Desde ele também cheia das compras. Tô rica, milionária. É, a gente tava, na verdade. Essa é a triste realidade. Comprinhas da Ju, né, Ju? Foi tudo bom? Fez suas comprinhas. Gente, a Ju vai arrasar de drone agora. Muito top, sério. A gente já tá meio cansada, parece. A carinha assim no olho, não sei. Se a gente tivesse... É. A gente aguentava. É verdade. Acho que é porque a gente precisa jantar, precisa comer alguma coisa. Chegou a hora. Gente, nossa, que real são minhas olheiras, olha só. Não sei se é a sombra. Mas enfim, gente, chegamos aqui no hotel. A gente, depois que a gente tava indo embora lá da Best Buy, a gente passou no McDonald's, daí a gente comprou sanduíche. E, gente, vocês não têm noção da peleja que a gente tava nesse Uber, não. O quê? Essa criatura aqui... Eu arrasei, eu salvei o grupo. Falando não, sério, a Ju tá salvando a gente. Porque assim, a gente não sabe... Eu não sei falar nada, não entendo nada. Olha. A Ju sabe inglês. E aí essa criatura me vem com espanhol na cabeça. Mas ele era cubano, ele sabia falar. Ó, o motorista vai cobrar mais, só por ter te escutado. É verdade, é justo. Ai, gente, mas sério, tem umas coisas que eu acho que vai ser o mais engraçado disso tudo, essa peleja aí com esse inglês. Mas enfim, agora vamos comer que a gente tá... Pensa nas meninas varadas de fome, é nós agora. Gente, olha quem chegou aqui! Uhul! Todo mundo morta com farofa. Não, fala não, tá todo mundo muito cansada. É, recebendo presente da Juju. Não, essa é ótima, né? Presente desse aí até eu quero. Agora é partiu dormir, porque amanhã o dia já começa cheio. Hi guys, good morning. Gente, já acordamos. Olha a barulheira aqui. Tanto de carro, caminhão passando. Vou filmar aqui pra vocês. Só, tô toda descabelada, porque a gente acordou agorinha, umas 6h30. Aí eu já tomei banho, já coloquei o look de hoje. Aí agora a gente vai começar a arrumar, maquiar, arrumar cabelo. Porque hoje o dia aqui, ele vai ter reunião, né, sobre a viagem, pra explicar a viagem, tudo direitinho. E depois a gente vai ter algumas gravações, então eu vou filmando tudo pra vocês. E todo dia a gente tem uma camisetinha, ó. Cada dia uma cor diferente. Essa daqui, a de hoje é laranja. Olha que fofa. E eu queria muito fazer tour pelo quarto, gente. Só que, tipo assim, a gente já bagunçou ele todo. Tá meio impossível, sabe? Aí eu vou ver se a gente dá uma ajeitada aqui pra ver se vocês conseguem enxergar as coisas de tanta bagunça que já tá espalhada. Mas é porque ontem a gente chegou tão cansada que a gente foi só jogando as coisas assim. Nem deu tempo de organizar mesmo, sabe? Pera aí, não deu tempo de organizar? Como se a gente fosse organizar alguma coisa. Como se a gente tivesse o costume de organizar, né? Essas coisas aqui. Mas enfim, é isso. Vamos lá se arrumar comigo. Vou começar a me maquiar aqui. Já estou com a minha bolsinha, minha necessaire. Vou me maquiar agora cedo pra já ficar pronta, assim. Acho que as gravações são depois do almoço. Só que eu não sei se vai ter pausa pra gente se arrumar e tal. Então eu já vou aqui agora que já fica pronto, né? Ah, acho que eu vou passar um protetor solar, porque, gente, eu vi que aqui faz um calorzinho, assim. É um clima mais ou menos no estilo que eu tô acostumada. Lógico que depende da estação, né? Porque aqui o frio deve ser frio mesmo. Mas ontem eu achei até quente a hora que a gente chegou, sabe? Passando um protetor. Esse protetor, ele lembra muito aquela textura de primer. Esse protetor, ele lembra muito uma textura de primer, porque ele é muito mate. Sério, a textura dele é igualzinha, assim, daqueles primer que eu costumo usar. Agora eu vou vir com essa aguinha termal da NYX, que vocês sabem que eu amo. E, gente, vende dela aqui. Ontem as meninas foram no Walmart e compraram. Aqui deve ser muito mais barata de comprar, viu? Inclusive, a primeira vez que eu usei ela foi quando a Ju trouxe pra mim de presente daqui. Agora eu vou fazer a pele aqui como de costume. Já volto, vou deixar passando mais rápido aí. Já estamos prontas aqui no café. Peguei essas coisinhas. Gente, deixa eu mostrar pra vocês que aqui tem uma panqueca do Mickey, só que eu não fiz. Mas amanhã eu quero fazer, olha só. Que fofinho, essa é da Ju. Muito fofo. Gente, tivemos uma reunião aqui agora, tipo de apresentação da viagem mesmo e tal, super legal. Aí agora tá todo mundo aqui, batendo papo. Como eu disse pra vocês, hoje a gente vai ter algumas gravações e eu vou mostrando tudo pra vocês também. Vem cá! Essa daqui, ela já é gringa! É gringa! Ela está no seu lugar. né? Meu inglês é ótimo, então eu tô tirando onda aqui pra não dizer o contrário. Nossa, você entende alguma coisa? Eu falo assim, aham. Eles falam qualquer coisa, falando. E eu vou falando, começando a falar português com a pessoa, eles ficam assim. O cara, eu falei assim, moço, débito, débito. Aí a Carol falou, amiga, eles falam inglês, ele não é surdo. Gente, olha como o dia tá lindo. Só querendo um voluminho. Ah, mas seu cabelo tá maravilhoso. Deixa eu ver sua sombra, pisca. Ah, Fê, olha, tá, a gente tá mais ou menos na mesma paleta. Ah, mas olha o seu delineado, né? Dá licença. Agora, gente, nós vamos num outlet. Nossa, olha, outlet. Ai. A gente vai no outlet agora, porque a minha gravação é só depois do almoço. E a Ju, você não vai ter, né? Eu não vou ter gravação. É, hoje a Ju não tem gravação. Vou morar no outlet. Então ela tá lá bem de boa, sabe? Aí eu vou lá antes do almoço. Ai, gente, prendi meu cabelo aqui de lado. Tá muito... Me senti mais confortável. É, muito gringa. Fiz até... Tentei fazer um baby hair, mas eu não consigo não, ele ficou meio... Mas tá bom. Gente, essa loja aqui vende doce, tipo doce mesmo, e vende coisas em formato de doce. Tipo assim, pera, eu vou mostrar pra vocês. Olhem as toalhas, aqui, uma com um formato mais diferente que o outro, aí tem essas boias. E não, mas agora fala sério, olha esses óculos, gente. Já pensou eu com óculos desse? Eu queria ver essa cena, mas eu não vou... Ah não, não dá pra colocar. Mas enfim, olhem esses copos. Ah, eu tenho um tipo esse, só que o meu não tem canudo, muito fofo. Ah, eles colocam aqui, Sunny Life Tumbler. Se alguém souber me dizer o que é isso, parece uma esponja. Nossa, deu até fome agora. Olha que legal, gente. Gente, sério, dá vontade de levar tudo. Tipo assim, doce mesmo, eu não vou comprar aqui, porque eu acho que compensa mais comprar no mercado, sabe? Então a gente tá só olhando. Olha isso aqui, isso é um pirulito gigante? Gente, muito engraçado, tô me divertindo aqui. Que isso? É tipo docinho em formato de pizza. Ai, viu? Eu tô ficando com fome, viu? Não queria dizer não. Que lugar? Ah, é verdade. Ixi, mas eu já almoço, viu? Eu já como é um almoço. Que é isso, Ju? Isso aqui, ó. Isso aí, amiga. É chiclete? É balinho. Olha que gente, gummy. Pra família inteira. Nossa. Sério, gente, tô me divertindo aqui nessa loja. Ai, não, aranha não. Ah, que bonitinho. Mini candy cake. Olha, nossa. Nossa, fofo. Ah, fala sério. Olha isso. Gente, é de sushi. É de sushi. Sushi? Ah, fofo. Eita, olha as caroceira. É as caroceiras. Entra na loja, olha tudo. Filma, pega, grava stories, ri das coisas, fica com fome, fica com vontade de comer. E leva o quê? Nada. Nada, gente, nem uma balinha. Não, mas eu acho que é melhor comprar no mercado, né, Ju? Essas coisinhas. É, o que você acha? É mais baratinho. Não tem tanta opção assim, mas é mais baratinho. Não, é, porque ali tem umas coisas muito diferentes. E acaba. Ai, que isso, picolé, gente. Deixa eu mostrar. Eu não preciso nem dizer o quanto aqui é limpo, né? Porque assim, acho que já tá dando pra perceber nos vlogs. Tudo muito... Nossa, aqui tá lindo pra tirar foto. Inclusive as meninas estão até ali tirando foto, eu acho. Gente, tô aqui com a seguidora em Orlando. A gente tá muito chique. Essa daqui é a Maraia, linda demais. Dá oi pras meninas. Oi. Você já fez BC? Conta um pouquinho aí. Já. Foi complicado no início, mas... É que você falou que assistiu os vídeos. Ai, gente, é legal. Foi muito triste no momento, mas depois eu gostei. Agora tá aí, linda, maravilhosa, arrasando com o cabelo. Arrasou. Top. Obrigada pelo carinho. Gente, seguinte, vocês vão reparar que vai ter umas cenas com o celular, outras cenas com a câmera, porque é muito corrido, não dá pra ficar pegando a câmera mesmo toda hora. Mas, espero que vocês gostem do vlog, sabe? Eu tô tentando mesmo registrar tudo pra vocês, tô tentando aproveitar, né? Mas tô tentando também filmar e mostrar algumas coisas aqui pra vocês. Nossa, aqui é muito bonitinho, Ju. Nossa, muito bonitinho, muito arrumadinho. E é bom que não tá muito cheio, né? É, tem muita coisa, né? Então, fica bem espaçado. Sip me up like lemonade, we both know it's bittersweet. This sorrowness will bite your tongue. No one is forever young. No. Gente, olha o tamanho do salgado aqui. Que vocês não conseguem ver a proporção, mas sério, é muito grande. Eu e a Ju ficamos. Parou pra gente. Yes, but I don't care. Gente, olhem aqui. Aqui tem tipo aqueles bodies flashes, não sei como é que fala, são os perfumes mais pro dia a dia, assim, mais fraquinhos, mas o cheiro deles, vocês não têm noção. Aí são 3 por 18 dólares, tô levando um desse aqui de brilho, esses são mais docinhos, e esse outro aqui de flor, ó. Ai, gente, tô apaixonada, queria levar todos. Compramos perfume, gente, vocês não tem noção não. A gente cheirava o café, cheirava perfume, cheirava o café pra ver se conseguia sentir de novo o cheiro dos perfumes. Mas foi difícil. Agora a gente vai entrar na loja fofinha aqui. Vocês não têm noção do tamanho dessa loja da Adidas. É gigantesca, gigantesca. Hora do almoço, gente. Olha isso, que delícia. As meninas já almoçaram, algumas estão almoçando. Mona arrasando, né? A Mona arrasou. Fez um hambúrguer. Prato de comida. Top. Quem faz o quê? Dieta. Não vou fazer dieta não. É verdade. Eu comi 2 hambúrguer. Two Ever two. Ai, vamos comer que eu tô morrendo de fome já. Gente, a sobremesa. Olha que delícia essas tortinhas. Eu acho que essa daqui é de Oreo. Vou experimentar essa. Ah, da Oyuli! Gente, olha como nós estamos. Deixa eu explicar pra vocês. A gente gravou um vídeo pro canal da Salon Line fazendo penteados e looks, né? Inspirados nos personagens da Disney. Sim, sério. Ficou muito legal. Vou mostrar cada uma aqui pra vocês verem. Eu, claramente, e o Yuli também já dá pra perceber, né? Eu sou a Minnie. Ele é o Mickey, ela fez até o look, gente, olha só. Ai, olha que fofinho. Arrasou, vocês vão conferir no canal da Salon Line tudo direitinho. Agora eu vou mostrar as outras meninas pra vocês. Só que não tá colaborando muito, né? A luz, gente, assim, aqui tá meio... muito calor, muito calor. E tá um clima bom, né? A luz tá incrível, olha. Tá lindo. A iluminação linda. Tá lindo mesmo. Bru! É um... Gente, não, pera, antes de tudo, gente, eu preciso dizer, tô muito emocionada de estar com você. Você sabe que eu tinha a sensação de que a gente já se conhecia, mesmo a gente nunca, tipo, tendo de fato conversado e tal. Não, eu sinto muito isso, muito mesmo, porque, gente, sério, quem me acompanha aqui sabe, nossa, o sol agora tá, tá difícil. Quem me acompanha aqui sabe o quanto eu sou fã, o quanto eu te admiro, então te conhecer é realmente um sonho, eu tô muito feliz. Ai, gente, espero que todos tenham a oportunidade de conhecê-la pessoalmente também, essa minha. Digo mesmo, porque essa é a princesa, como que é? É a Mérida. Arrasou. Gente, não, o cabelo tá igual, o look, gente, ela colocou até uma blusa verde, arrasou. E parece que esse verde realça a cor do cabelo. Realça. Então, se você tem um cabelo meio cobre, ruivo, sua cor. Arrasou. Ficou linda. Brenda, sua vez, vem cá falar. Oi. Qual princesa você é? Ah, eu sou a Ariel meio perigótica, assim. Perigótica. Mas a gente tá aceitando, né? A gente tá aqui tentando. Ai, nossa, esse sol tá matando. Não, gente, o sol não. Eu acho que não tá rolando. Mas o Marco de mais fofinho é isso aqui, ó. Não, o legal é que a gente tá brilhando, né? Tá batendo sol, a gente tá brilhando, brilha aqui, brilha na jaqueta. Arrasou. Stefânia, temos outra princesa Ariel por aqui. Ariel, né? É a versão fofa. Ai, arrasou também. Gente, os detalhes vocês vão conferir no canal da Salon. Não, essa bolsa aqui ficou show. Arrasou. Outra princesa por aqui. Ai, já não tô mais vestida de princesa. Ah, mas tá sim, tá quase um caracterizada. Pois é, vou mandando. Conta aí qual princesa você é. Eu sou a Elsa, da Frozen. Arrasou, gente, o penteado tá lindo. Gente, eu adorei, eu acho que vou usar mais vezes. Eu também achei que deu certo. Não ficou bonito? Ficou lindo demais, lindo. Você também ficou uma ótima. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? E você, Carol, qual princesa você é? Eu? Conte pra nós. A Branca de Neve. Ai, arrasou. Só falta a minha maçã. Ficou, né? Ficou, né? Até combinando com o fundo aqui. Olha, foi proposital, né? A gente mandou plantar essas flores, ó. Sim. Só que não. Gravações de hoje encerradas, né, Paula? Gravamos muito. A gente foi no Disney Springs também, conhecemos lá um pouco. Agora a gente vai comprar, né? Comprar coisinhas baratinhas. E sabe o que a Ana estava fazendo agora? Me ensinando a ser blogueirinha. É verdade. Ela estava me ensinando a editar uma foto. Não, mas gente, essa foto nem precisa de muita coisa, né? Fala sério. Não, mas ficou muito mais linda. Ficou linda. E o que acontece? O que estava programado era pro dia de compras ser amanhã, né? Que é o nosso dia livre. Só que acabou que hoje também teve esse tempo assim mais livre. Caso agora, né? Que a gente terminou de gravar. Então a gente vai aproveitar pra ir lá, porque quanto mais a gente puder adiantar e nas lojas que a gente quer ir, melhor, né? Que aí o tempo fica mais proveitoso. Então vamos lá. talk about the things we used to do. Que lindo aqui! Ah, eu sei, obrigada! Ah, que linda! Eu acordei assim. Sério, tô apaixonada. Chegamos aqui na Ross e achamos umas pessoas aqui desmaiadas. Gente do céu, o que é isso? O que vocês fizeram hoje? A Esther não tá nem correspondendo. Olha só, várias compras. Gente, eu tô pirando. A gente entrou numa loja aqui que é tudo menos de 5 dólares. Daí, tipo assim, tem um monte de maquiagem. Eu só fico na dúvida se é bom mesmo. Separei aqui um kit de esmaltes, porque eu amei essas cores. Um blush. Tipo assim, tudo 3 dólares. No máximo. 5 dólares, né? Sério, tô apaixonada. Muito divertido ficar olhando essas coisas. E a loja é bem grandinha, tem muita coisa. Ai, amei essas lixeiras. A gente tá andando aqui, tipo, bem assim, ah, moramos aqui, sabemos andar. Sabemos andar. Não, ai, gente, vocês entenderam. Sabemos andar aqui na região. É. Mano, você apareceu no meu vlog? Eu não sei. Ah, apareceu a hora que você chegou. Então chega. Tô brincando. Ai, aqui fica linda a noite. Vou mostrar pra vocês. Tá. Gente, o que é isso? É uma balada? Hoje é sábado e o dia por aqui é livre, sabe? Então a gente pode sair, fazer compras, conhecer os lugares. A gente ainda não sabe certinho pra onde a gente vai, mas eu vou mostrando tudo pra vocês aqui no vlog. Quero aproveitar pra comprar algumas coisas, lembrancinhas, coisas assim que eu ainda não comprei. Ai, gente, hoje de manhã, agora de manhã, teve uma surpresa, porque amanhã é dia das mães e a gente vai estar longe das nossas mamães. Então eles prepararam um vídeo muito fofo, sério, todo mundo chorou demais. Eu chorei muito, como vocês estão vendo aí. Mandaram alguma mensagem, falaram alguma coisa. Minha mãe tava toda gringa, ficou falando hello people. Mas enfim, foi muito legal. Achei muito legal a iniciativa da Salon Line, porque deve ter sido muito difícil, né? Tipo, pegar o contato de mais de 20, não sei quantas mães e fazer esse vídeo, preparar tudo com muito carinho. Eu fiquei muito feliz. E é isso, vamos lá acompanhar esse dia de hoje, né? Gente, olha o look da Ju. Ela está arrasando. Já tá de tênis novo, né? Ah, é, eu estou estreando já. Já estreou o tênis que comprou ontem. Arrasou. Tá linda. E aí, gente, animadas pra mais um dia de passeio? Yeah! Yeah! Super! Dá oi aqui. Como é? Meu Deus! Essa daqui só tenta, só arranha, viu? Não confia, não. Como que é o espanhol? Estou muito... caliente. Ai, muito caliente. Essa amiga aqui é ótima pra ajudar. Mas... Ele tá muito guapa. Ele eu te elogiei, obrigada. De nada. Ah, dá oi aqui, Beriras. Obrigada. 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 A Mona tá arrasando no inglês ali, viu, gente? A Mona, ela sempre vai no banco da frente, viu, amores? Aí ela quer ajudar a gente. A Mona não é só uma amiga, é uma intérprete. Ela ajuda nas compras, que ela entende muito de maquiagem. É verdade, gente. E se der algum problema, assim, de saúde... a gente também tá achando. Tipo, sabe aquelas pessoas chatas? Então, é porque, eu tô sentindo um negócio, a pessoa já quer fazer uma consulta. Você sabe o que é que eu tô sentindo? Não, eu adoro aqui, o que significa? Chegamos no Outlet, tem várias lojas que a gente quer ir, mas acho que a gente vai começar pela Forever. Gente, sério, aqui tem umas promoções, as meninas vieram aqui ontem, que é tipo assim, por exemplo, na Converse, né? Você compra um All-Star e aí você compra junto de outra pessoa e aí sai dois pelo preço de um. Então é muito legal essas coisas. Na Vans também tem uma promoção assim, então vamos ver o que a gente vai achar de legal aqui. Eu acho que eu sou a mais empolgada, porque eu não andei muito aqui, então eu tô doida pra ver mais coisas. They try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. Gente, vocês não têm noção da variedade de coisa que tem aqui na Forever. Tipo, ok, tem Forever no Brasil, mas, gente, é legal porque tem muita peça diferente, sabe? Tem muita variedade. Tipo, essa parte que eu tô é só de biquíni. E aí tem, tipo assim, todos os tipos de biquíni, todas as estampas. E tudo muito estiloso, assim, muito bonitinho, sabe? Gente, tô pirando. Tem muita coisa linda. Isso aqui é só óculos. Olha o tanto de óculos. Do you think about the things we used to do? Gente, viemos aqui na Victoria's Secret, só que tá tipo assim, lotado. Mas tem muita coisa legal, essa parte aqui é mais lingerie e tal. E tem uma outra parte que é só produtos de pele, né, hidratantes, body splashes. Eu fiquei pirando, eu peguei várias coisas. Depois eu vou mostrar melhor pra vocês. Cadê minhas meninas modestas que gostam de saia midi? Gente, eu amo muito. Aí essa parte aqui é só saia midi. E eu nunca consigo achar tanta saia midi assim em alguma loja que eu vou, sabe? Eu sempre procuro. Aí eu já até separei essa daqui. Olhem que coisa mais linda. É o meu tamanho e ela é azul com bolinha branca. Tô apaixonada, já vi que eu vou usar muito. Todas as saias midis que eu tenho eu uso demais, gente. Vocês não têm noção. Hora do almoço. Acho que eu nunca comi tanto hambúrguer na minha vida. Igual eu tô comendo aqui, não é? Tá tenso. Mas é o que mais tem, gente, sério. É o mais barato também. É. E eu acho que o mais gostoso. Oi, gente, pra encerrar o dia de hoje, a gente veio aqui no Walmart, que, assim, é um mercado gigante, que tem tudo que vocês imaginarem. Aí eu tô olhando aqui algumas lembrancinhas, tipo, coisas da Disney, sabe, pra comprar, pra levar. E eu vou mostrando algumas coisas aqui pra vocês. Eu achei essas canequinhas aqui do Mickey muito fofas. Eu vou levar uma dessa aqui, ó. $6,97. Não, gente, eu não acho tão baratinho assim, mas eu queria muito levar uma caneca, sabe? Gente, olhem essa. Essa é muito linda. A Mona levou uma tipo essa. Muito fofa. E aí tem várias coisinhas. Ah, era isso que eu queria, chaveiros. Partiu levar pra todo mundo. É $1 cada. Aí aqui já tem outros que são mais carinhos, ó. Esse daqui da Minnie, que eu achei muito fofo. Esses aqui já são $5 por aí. Pijama! Ai, eu queria muito olhar um pijama, gente. Achei pente garfo aqui. Vou levar esses dois aqui, gente. Esse é $2,47, esse é $2,57, esse vem 3. Olha só, que legal. Pra variar, viu, gente? Um hambúrguer, né? Pra dar uma variada. Gente, a gente tá tão cansada que a gente tá atrapalhando as palavras. A gente tá tentando conversar e não dá conta. Eu tentando traduzir ketchup, gente. Não entendi. A Ju, o moço atendendo, a Ju não tava entendendo ketchup. E nem tá em inglês, miga. Ketchup a gente conhece, miga. A gente sabe o que é. E aí, Deise? Eu não sei nem quem eu sou. A gente chegou em inglês. How are you? I'm fine, mas eu mexo. Enfim, vamos comer, que dá mais lucro. A comida de hoje é super exclusiva, super nova, eu vou experimentar. Não comi isso antes. Ainda mais aqui, né? Do you miss me at all? Do about the things we used to do. No, you couldn't stand tall, so why didn't you? Nosso primeiro vlog Salon Line na Disney vai ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esses nossos primeiros dias por aqui. Foram dias mais livres, assim, né? A gente aproveitou pra passear, pra comprar as coisinhas que a gente queria comprar. Gente, eu amei poder conhecer tanta coisa diferente, tanto produto diferente, tanta variedade, tanta coisa. Eu espero que vocês tenham gostado de poder vivenciar um pouco disso junto comigo, sabe? Eu tô amando compartilhar tudo com vocês. E é isso, amanhã é dia de parque, eu vou vlogar tudo pra vocês. Então se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho pra não perderem nada. Um beijo e tchau!